Boas-vindas, pessoal, daqui Fala Fulmanas, e sejam bem-vindos a um novo vídeo aqui no canal. E sejam bem-vindos a algo diferente. Vamos fazer algumas perguntas sobre o Feromonas, porque certamente que é isso que muitas pessoas gostam ou querem fazer. Há alguns dias atrás eu mostrei uma coisa em que nós podemos escolher entre pizza ou Justin Bieber. Como é óbvio, pessoas normais vão escolher, como é óbvio, pizza. E é por essa mesma razão que o objetivo deste jogo vai ser igual. Vamos tentar descobrir qual é a escolha certa. Preciso todo o vosso apoio desde já, pessoal. Deixem aí um gostei. Se querem ver mais coisas assim, eu já vos vou mostrar mais o que é que nós podemos fazer. Mas é muito importante. Demora tipo um segundo, dois segundos e meio no máximo. E é nesse botão aí. Eu conto convosco. Vamos começar sem perder mais tempo. Nós temos que buscar o nosso adversário, porque nós vamos estar a jogar contra outras pessoas, que é... um desarrumador de vacas, ok. Eu não sei o que é que isso significa, mas... E para começarmos a dizer sobre Minecraft, qual planta pode ser transformada em papel... Trigra cana-de-açúcar. Ok, e basicamente agora vamos fazer um quiz sobre Minecraft, já vamos passar a feromonas, é só para vocês terem mais ou menos ideia. Nós temos que competir... Qual item permite um jogador rumo a valã? A tesoura. E temos que tentar ser mais rápidos a responder, porque vocês podem ver que ele tem 39 pontos e a barra está a subir, enquanto só tenho 33. Qual mob pode ser liberado após quando morre? Bruxa. Ele é muita... ele está aqui o dia todo, provavelmente. Vamos tentar ser mais rápidos agora, pessoal. Vamos tentar acertar. Que mob pode tentar um jogador invisível? What? Pode tentar um jogador invisível? Aranha. É um morcego, obviamente. Ah, eu não sei bem porquê. Porquê? Qual é a razão da resposta? Nunca testei isso. Pode redstone pode ser colocado em qual destes blocos? Em escadas invertidas. Ele até tem tempo de ler. Ele já sabe onde é que estão as respostas todas. Qual dentro destes métodos serve para ativar a TNT? Atingi-lo com uma espada, colocá-lo de... Fui quase mais rápido que ele, pessoal. Vocês podem ver o tempo de demora, que é quando esta barra sobe. Se ele acerta, está verde. Se ele erra, está vermelho. Qual dos blocos é afetado pela gravidade? Darei. Ok. Ele ganhou, certamente. Ele teve mais pontos que eu. Ok. Vamos agora passar a feromonas. E temos aqui algumas coisas interessantes. Feromonas, um quiz sobre o youtuber, um dos melhores youtubers, um quiz feromonástico. E vamos começar sem perder tempo. Vamos jogar contra o Dark Chocolate, que é um... Ok, nós temos um bot, porque não tem outras pessoas que estão a jogar em simultâneo este quiz. Quem sabe, talvez joguemos mais. Feromonas é considerado rei do parkour, mestre... Ele já acertou, o bot é mais inteligente que eu. Rei do parkour? Recentemente, Feromonas participou na Arena da Mentira e o Battle. Ha, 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 ha. As pessoas sabem. Ok, mas o bot está-me a ganhar, pessoal. Isto não é nada bom. É, com qual destes Feromonas... Com qual destes feromonas já fiz... o pai. Yeah. Ok, mas o bot está a acertar... Como é que o bot está a acertar mais do que eu? O que é que o feromonas chama aos seus subs? Fenoni... Ele sabe mais rápido que eu as respostas. Como é que é possível? Super atento agora, pessoal. Quantos canais tem o feromonas? Meu canal alternativo? Ok. Pelo menos acertámos primeiro... respondemos mais rápido desta vez. Mas ele ainda acertou também. Qual destes feromonas já fez vídeos? O sobrinho. Ganhamos! Eu sei mais sobre mim! Antes de chegarmos a alguma coisa, pessoal, relacionada com feromonas, vamos tentar um sobre qual é o Pokémon. Com a secretária... Eu não vi bem. Mas é Cesária. Ok! Vamos tentar... Eu não sou nada bom com isto, mas... ok. É Skiddo, obviamente. Eu sabia... Só para ver se estavam atentos. Eu normalmente sou os Pokémon dos 150 mais vulgares e depois fui aprendido. Oh, como é óbvio, pessoal, isto é um Nidoran. Macho. Fácil. E ela vai falhar. Ok, não vai falhar nada. Eu pensava que ela ia falhar. Mas estamos à frente. Estamos com 35 pontos e ela tem 34. Que Pokémon é este? Eu sei que isto é um dos lendários. É o Landorus. É um lendário. Profissional, pessoal. Profissional. E é, vamos tentar fazer aqui, uma nossa. Uma boa pontuação. Ok, que Pokémon é este? Riol. E ela vai falhar? Não, não vai. Ok, ok. Mas pelo menos fomos mais rápido a acertar e estamos a afastar-nos rapidamente. Isto é o Walrus. Wilmer, é isto. Eu sabia. Esta é a evolução de Walrus. Ok, é. Eu estou dentro do assunto, pessoal. Profissional aqui. Qual é o Pokémon próximo? Este é o Aerodactyl. É baseado num Pterodactyl. Lá está. Profissional nisto, pessoal. Agora vamos à rodada de bônus, que é o final. Snorlax, está a ganho.
Sari, nunca na vida me ganhavas! Nunca! Ganhávamos! Ok, vamos voltar ao quiz de feromonas. Vamos agora tentar descobrir quanto é que ele sei sobre mim próprio. Vamos já contra o Melo... É um bot, eu acho. O que é um feromonas? Youtuber, alinhador, pai de família milionário. Youtuber, acho que eu adoro esta screen. Esta devia ser a minha thumbnail, pessoal. Eu acho que vai ser a minha thumbnail, vocês vão... De que nasceu? É o Feromonas. Polaco? Possível? Ele está. Oh! Português! Ele está a acertar tudo, bota! O bot sabe mais que eu! Mas bom trabalho! É quem fez este quiz? Eu estou a gostar. Quem é esse? É o tio de Feromonas? É o sobrinho? É o filho? Ou o neto? Eu não tenho filhos, felizmente, pessoal. É o meu sobrinho! E ele sabe mais que eu! Vou começar a ter que acertar isto rápido, mas é que as perguntas são tão brutais. O que é que o Feromonas faz na vida? Vai passear, joga dono de casa, comer e comprar alimentos, joga Minecraft. Ele está a ser sincero. Meu Deus, isto está a ser demais. Vamos tentar ver. Quem participa mais nos vídeos dele? Provavelmente o meu pai. Ok. Ok, ele está a acertar em todos, o Melomint. Como é que eu vou ganhar isto? Por favor. Com que arma ele faz o Ace? Aí já não me lembro. Foi uma P90. Foi uma Tech9 que ainda foi melhor! Eu fiz o único Ace no CSGO, coloquei no meu canal. Ah, já não me lembrava qual era. O que é a skin dele no Minecraft? É um pirata. Ganhámos no final! Obrigado! Obrigado! Vitória! No final! Uau, eu adorei este! Eu adorei esse quiz. Mas vamos tentar agora mais um, pessoal, para terminarmos em grande, suponho eu. E vamos ver se eu consigo... Se eu consigo ganhar-me, tenho que começar a aprender mais sobre mim mesmo. De certa forma, este vídeo deu saber mais. Ele é bom em parkour, claramente. É o rei, possivelmente sim. Nope, claro que não. Claro que não. Certamente, ele é o rei. Mas é uma forma de saber e de também dar a entender a algumas pessoas algumas perguntas que possam não saber sobre mim. Quem fera ao mundo já trouxe ao canal? O meu sobrinho! Portanto, isso é super interessante, espanhol, porque vocês podem descobrir mais coisas sobre mim. Se não soubessem, podem procurar agora sobrinho Feromonas. Com quem ele faz os desafios ao sábado? Com ninguém, com a namorada, exatamente. Um dia, talvez na próxima semana, de brincar só. É o meu pai. E como é óbvio, o meu bot agora não acerta nenhum. Há bocado acertou de todos, agora não acerta. Feromonas fez quantas séries aventureiros? Vocês sabem, obviamente foi 15, né? Vocês... 3! E a terceira, o Jarvas não participou, infelizmente, mas quem sabe pode ser que haja uma quarta temporada. Quantos anos tem o canal dele? De 14 anos. Yep. É mais velho que o YouTube, o meu canal, pessoal. Tem 5 anos! E tecnicamente eu ainda sou mais velho que isso, pessoal, porque eu tinha um anticanal, já estamos com 6 anos de YouTube ou algo assim. Eu estou um velho, um dinossauro. Quantos vídeos tem Feromonas? Uau! 2460, 20 mil vídeos, 30... Já tenho 2 mil vídeos? Já tenho 2 mil vídeos no canal! Pessoal, eu quero uma salva de palmas! 2 mil vídeos é muita coisa! Já deve ter 2500 vídeos! Quantos subscritores tem ele? 2 milhões 800... Ok, quando isto foi feito, eu devia ter 2.876.987. Eu não sabia que tinha chegado aos 4 milhões, mas chegámos aos 3. Acho que ele queria, a pessoa queria dizer 3, mas eu vou treinar para aqui, pessoal. Foi épico fazer este vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Logo vai ter no vídeo, portanto fiquem atentos. Deixem um gostei para eu trazer o mais rápido possível. Conto convosco. Um abraço e até à próxima.